querido diário. Fiquei surpreendida por descobrir que a maioria das pessoas de Corona nunca pegou num pincel. Tem receio de que a sua arte não tenha qualidade suficiente? Bom, essa atitude devia fazer parte do passado. Pintar não se trata de talento, mas sim de criatividade e expressão. Toda a gente devia experimentar. Não pode ser. Tenho a melhor ideia de sempre. Eu devia dar aulas públicas de arte na Praça de Corona e espalhar a felicidade. Sim! Bem, isto vai ser mesmo incrível. Depois das minhas aulas, de certeza que a cidade toda vai apaixonar-se pela pintura. Sim, até a velhota Crowley. Toda a gente é artista à sua maneira, não é? Esta é a forma perfeita de eu contribuir para o reino. Às vezes, ser princesa é uma coisa natural. Ah, uau! Sinto-me tão inspirada. Esperem, vou planear a minha primeira aula. Beijinhos, Rapunzel. Entrelaçados, a série, no Disney Channel.